Eu tô super feliz de ver você aqui e não tem nenhum problema se você quiser me chamar de Tio Lucas. Hoje nós vamos continuar montando o nosso kit de Fidget Toys. E neste vídeo eu vou te ensinar a fazer este cubo infinito. Ele não tem fim, tá? Por isso que é infinito. E eu tô simplesmente viciado nesse cubo. Eu não consigo parar, gente. Isso aqui é muito mais que satisfatório. Ele realmente não tem fim. Parece que é muito difícil fazer esse cubo infinito, né? Mas, gente, não é não. Eu achei que eu não fosse conseguir. Mas quando eu vi o cubo infinito pronto, eu pensei, gente, é sério? É só isso? Quer fazer parte da nossa família e ser um sobrinho muito fofo do tio Lucas? Então é só se inscrever no canal e deixar o like nesse vídeo. Isso ajuda muito o canal a crescer e eu vou entender que você gosta de Fidget Toys. E aí eu vou continuar montando o nosso kit aqui. Então chega de enrolar, tio Lucas, e me ensina logo a fazer o cubo infinito, um Fidget Toys. Para começar, você vai precisar de folhas coloridas. Se você quiser, pode usar folha sulfite branca e pintar com canetinha ou lápis de cor. Eu preferi usar folha pronta, mas você pode fazer do jeito que achar melhor. Você vai precisar de 6 cores diferentes. Cada cor será um lado do nosso cubo infinito. Agora você vai cortar 8 quadradinhos de cada cor, com a medida de 4 centímetros por 4 centímetros. Tem que medir e cortar bem certinho para no final o cubo encaixar perfeitamente. Divida os quadradinhos em 8 montinhos, com 6 cores em cada montinho. Agora você vai precisar encontrar o meio do quadradinho. É fácil. Basta você desenhar um X no quadrado e bem no meio do X passar uma linha reta. Você vai dobrar as laterais encontrando as pontas no meio do quadradinho, em cima da linha. Formou um retângulo. Marque o meio deste retângulo e dobre novamente as laterais, encontrando o meio do retângulo. Você vai fazer este processo com os 6 quadradinhos do montinho que você separou. Com estas 6 peças, você vai montar o primeiro cubinho, que vai formar o grande cubo infinito. Eu vou mostrar bem lentamente para vocês verem como montar o cubinho. Você vai repetir todo este processo mais 7 vezes. Para fazer o cubo infinito, você precisa de 8 cubinhos iguais. Então preste bem atenção quando você for montar os cubinhos para que todos fiquem exatamente iguais. As cores dos papeizinhos precisam ficar dos mesmos lados. Agora é só montar o cubo infinito. Você vai precisar de pedacinhos de fita adesiva. Eu vou deixar o vídeo rolando para você observar bem o movimento das minhas mãos e ver onde exatamente eu colo os pedacinhos de fita. Calma, vai dar certo.
E o nosso cubo infinito ficou pronto! Eu amei o resultado, gente! Dá um pouquinho de trabalho, né? Mas é muito relaxante, eu achei incrível! Agora é só colocar a mão na massa e fazer o seu cubo infinito caseiro. Não esquece que nós estamos montando o nosso kit Fidget Toys aqui no canal. Eu vou deixar na descrição o link do vídeo, onde eu ensinei um Popped muito fofo também. Passa lá para assistir. Eu aposto que você também não consegue parar de mexer no seu cubo infinito. Você tá montando o seu kit de Fidget Toys comigo? Tira uma foto e posta lá no Instagram. Me marca que eu vou lá curtir a sua foto. Nós nos vemos nos próximos vídeos e eu espero vocês, hein? Um super beijo do tio Lucas e tchau!